Há 3 anos, Andrilene foi diagnosticada com cálculo renal, doença mais conhecida como pedra nos rins. Atendida pelo Sistema Único de Saúde, até hoje, ela espera por uma cirurgia. Procurei a médica que estava me tratando e falei para ela. E ela passou o ultrassom devido a essas dores. Aí foi procurar o tratamento, que é um pouco demorado. A gente manda a guia para a central e desliga para a gente poder ir. E é demorado. Segundo o médico, muitos pacientes podem ter cálculo renal e não sentir dor. Somente através de exames é possível confirmar a doença. Hoje, o melhor exame, padrão ouro que nós chamamos, é a tomografia, de abdômen e pelve. Pode ser feito outros exames, a gente pode lançar a mão de uma urografia escritora, ultrassonografia e até mesmo um raio-x simples de abdômen, localiza a pedra. Aqui no Pará é muito comum pacientes com cálculo renal recorrerem ao famoso chá de quebra-pedra, bastante vendido aqui no Ver o Peso. Mas ao contrário do que diz a crendice popular, não há nenhuma substância mágica no chá que seja capaz de remover a pedra do rim. O que acontece é que, na maioria das vezes, a pedra é pequena e sai naturalmente pela urina. E quando a pessoa bebe regularmente o chá, o aumento de líquido no organismo ajuda nesse processo. Para tratar o cálculo renal, as recomendações médicas são outras. Nós recomendamos, a maioria das vezes, tomar bastante líquido, de uma forma geral, água, chá, suco, tá certo? Não prender a urina. Depois de descobrir a doença, Andrilene mudou os hábitos e está mais preocupada com a saúde. Tudo lá em casa é pouco sal, bastante água. Muitas pessoas que estão em casa agora, eles não sabem que quanto que a água é importante. A gente tá na lida do dia a dia, acaba esquecendo de tomar água. E depois, quando a gente já está com essas crises, a gente procura fazer, mas já está tarde, né?